Dinheiro. Walt, eu dei pro Ted. Walt, eu dei pro Ted. Dinheiro. So you think you can stop me, spin my eye. Para o mundo a eu deito na minha cama e medito. Para minha DR eu vou. Foda-se, arrombado. Eu vou trabalhar de aprendiz e vou trabalhar sério também. Não é, Hiroshi? Vai tomar no cu, geral, porra! Vai tomar no cu, Luiz. Meu seu arrombadinho de merda. Eu deito na minha cama e medito. Para minha DR eu vou. Foda-se você, arregadinho de merda! Que isso, amiguinho? Não pode xingar o amiguinho! Não pode! Pô, vai tomar no teu cu, rapaz! Se bem que dá pra imaginar o Lucas com aquele uniforme escolar japonês ou feminino, especificamente, e segurando aquele alho poró girando. Yeah! Me dá dinheiro! Ah, não, Lucas, é outro Lucas. Até parece que é você. Posta, mano, vai ali, mano. Ali você vai ver ali. Mano, eu não aguento mais esse meme do indo ali. Não aguento mais. Não! Meu computador voltou a ligar! China, China, seus comedores de cachorro do caralho! Com licença, eu tô vendo onde isso é problema. Eu estou batendo uma punhetinha. Que porra é? Esse viagem daqui a pouco não está grande, Vitor. Ele mandou áudio pro alemão e lhe tiraram ele. Pai é foda e eu sou fodinha. Ele pega as coroas e eu vou me matar. Olá, Pelé, que eu fui bom. Olá, Marcos. King of Zombies. Daniel acaba de xingar o maior jornalista do globo terreno. É o seguinte, mano. Apaga os desenhos, apaga tudo. Processo o Daniel porque ele acabou de te humilhar. Você criou uma página no Twitter chamada Chupei e tu posta a notícia do Daniel. Bomba, bomba. Meu, chora mais! Chora mais! O grupo sai do grupo, sai! Obrigado, tá vendo, alemão? Chupa, chupa, tu nem falou parabéns, alemão! E agora? E aí, caralho, seu merda? Ô, vai tomar no cu! Você tem que tomar no ar! Você tem que tomar no ar! Fuder que me marcou esse. Geral conseguiu, menos o Daniel! Ai, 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 estou vendo, alemão, caindo! Não, alemão, você fica de fora, cara. Ah, mas isso aí é muito simples, mano. Primeiro você clica no negocinho do áudio, aí vai aparecer uma câmera lá, você tem que segurar, aí tu vai na minha mão. Eu não sou da TV, que é isso? Cadê o meu? Ah lá, dois cansaram juntos. Isso não, mano. Faz o cachorro ter uma pirocona gigante. Pisca, porque não... Mano, o alemão só espalha desinformação, mano, eu não aguento mais. Porra, aí é foda, velho. Ai, Bolsonaro, eu sou queiro, a tua cola...